Irmãos peregrinos, seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Irmãos e irmãs, dentro de alguns instantes celebraremos a Santa Missa. É sempre o ponto culminante da peregrinação a este lugar. Ainda que agastados pelas condições climatéricas que sentimos, vamos procurar abrir o nosso coração aos mistérios que vamos celebrar. E vamos assim preparar a celebração que vamos viver dentro de alguns instantes. Antes de escutarmos o Santo Evangelho, aclamaremos Cristo como o Verbo de Deus, o Verbo encarnado na nossa vida. Cantaremos várias vezes Aleluia. Vamos agora preparar esse momento da celebração que vamos viver. Aleluia, aleluia, aleluia. Cantamos todos. Aleluia, aleluia, aleluia. Bem, vamos tentar fazer mais forte, que a nossa voz possa suplantar a voz da chuva que nos incomoda. Cantamos todos. Aleluia, aleluia, aleluia. Os nossos irmãos que nos vão ajudar a celebrar irão propor esta aclamação e nós respondemos todos várias vezes, aleluia. Aleluia. Cantamos. Aleluia, aleluia, aleluia. No início da celebração, iremos tomar as palavras da Epístola aos Hebreus, e dizemos todos, vamos confiantes ao trono da graça e alcançaremos misericórdia do Senhor. Aleluia. Celebramos hoje a Eucaristia com os textos da Missa de Santa Maria, Rainha e Mãe de Misericórdia. É ela que nos conduz ao trono da graça para alcançarmos misericórdia. Vamos confiantes ao trono da graça e alcançaremos misericórdia do Senhor. Aleluia. Vamos confiantes ao trono da graça e alcançaremos misericórdia do Senhor. Aleluia. Cantamos. Vamos confiantes ao trono da graça e alcançaremos misericórdia do Senhor. Aleluia. Louvamos assim a Virgem Prudente, a esposa fecunda, que é escolhida pelo Pai Criador, que é morada perfeita do Espírito Santo. Dizemos todos, vamos confiantes ao trono da graça e alcançaremos misericórdia do Senhor. Cantamos? Vamos confiantes ao trono da graça e alcançaremos misericórdia do Senhor. Aleluia. Irmãos e irmãs, estivemos a preparar-nos
para a celebração que vamos viver. Procuremos que ela seja fecunda. Abramos o nosso coração. Aguardemos em silêncio o convite para celebrar. Com Maria Santíssima, a Senhora do Rosário, caminhamos com alegria para Jesus, que nos acolhe no seu Sagrado Coração, fonte perene de vida e de eternidade. Na Eucaristia é-nos aberta essa torrente de amor e de graça que nos alimenta e sacia, configurando-nos a Cristo Senhor. Por isso levamos em procissão a imagem de Nossa Senhora da sua capelinha para o altar deste recinto, onde celebraremos os Santos Mistérios. Presida esta celebração, o Sr. Dom José Cordeiro, Arcebispo Primaz de Braga. Concelebra com ele o Sr. Dom José Ornelas, Bispo desta Diocese de Liria Fátima, e o Sr. Dom António Marto, Cardeal, Bispo Emérito desta Diocese. Celebramos a Missa Votiva de Santa Maria, Rainha e Mãe de Misericórdia. Nossa Senhora é o trono da graça que concede a toda a humanidade o seu Filho Jesus. Caminhamos para o altar com a confiança de filhos muito amados. Se pudermos, pomo-nos todos de pé.
Aproximamo-nos do altar da celebração, onde celebraremos a Eucaristia. Se pudermos, pomo-nos de pé. Que a Santa Mãe do Céu nos inspire e ajude a viver com fidelidade a missão de sermos arautos e testemunhas da alegria do ressuscitado. Com confiança, cantemos, vamos confiantes ao trono da graça.
Domine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Pax vobis. Et cum spirito tuo. Muy estimados peregrinos de habla hispana, el Señor esté con vosotros. Cari pellegrini di lingua italiana, il Signore sia con voi. To your beloved English-speaking pilgrims, the Lord be with you. Chers pèlerins de langue française, le Seigneur soit avec vous. Liebe Pilger deutscher Sprache, der Herr sei mit euch. Drodzy pielgrzymi z Polski, Pan z vami. Saúde todos os peregrinos de língua portuguesa. O Senhor esteja convosco. Irmãos e irmãs, para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões. Por minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Excelsis Deo. Et in terra pax hominibus.
Deus de infinita misericórdia, concedei-nos pela intercessão da Virgem Santa Maria, Mãe de misericórdia, que, sentindo os efeitos da vossa bondade na terra, mereçamos contemplar a vossa glória no céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura do livro de Esther. Naqueles dias, a rainha Esther, angustiada pelo perigo mortal que a ameaçava, procurou refúgio no Senhor. Prostrando-se em terra com as suas servas, orou desde a manhã até à noite, dizendo: Bendito sejais, Deus de Abraão, Deus de Isaac e Deus de Jacó. Vinde socorrer-me, porque estou só e não tenho outro auxílio senão vós, Senhor. Pois corre perigo a minha vida. Eu aprendi nos livros dos meus antepassados que livrais para sempre aqueles que vos agradam. E agora socorrei-me no meu abandono, porque não tenho ninguém senão vós, Senhor meu Deus. Livrai-nos das mãos dos nossos inimigos. Convertei o nosso luto em alegria e o nosso sofrimento em segurança e tranquilidade. E tratai de modo exemplar, Senhor, aqueles que se levantam contra a vossa herança. Aparecei, Senhor, manifestai-vos, Senhor. Palavra do Senhor. Thank you.
São Paulo aos Efésios será proclamada em língua italiana. Nela, Paulo afirma que todos nós fomos salvos em Cristo Jesus, que nos amou, no qual se manifestou a abundante riqueza da graça, da bondade e da misericórdia do nosso Deus. Dalla lettera di San Paolo Apostolo agli Efesini. Fratelli, Dio ricco di misericordia, per il grande amore con il quale ci ha amato, da morti che eravamo per le colpe, ci ha fatto rivivere con Cristo. Per grazia siete stati salvati. Con Lui ci ha anche risuscitato e ci ha fatto sedere nei cieli, in Cristo Gesù, per mostrare nei secoli futuri la straordinaria ricchezza della Sua grazia, mediante la sua bontà verso di noi, in Cristo Gesù. Per grazia, infatti, siete salvati mediante la fede, e ciò non viene da voi, ma è dono di Dio, né viene dalle opere, perché nessuno possa vantarsene. Siamo infatti opera sua, creati in Cristo Gesù per le opere buone che Dio ha preparato perché in esse camminassimo. É parola de Dio. O Evangelho será proclamado em língua portuguesa, espanhola, inglesa e polaca. Quem estiver sentado, se possível, ponha-se de pé. Dominus vobiscum. E cum spirito tuo. Lectio Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi Domine.
Naqueles dias, Maria pôs-se a caminho e dirigiu-se apressadamente para a montanha em direção a uma cidade de Judá. Entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, o menino exultou-lhe no seio. Isabel ficou cheia do Espírito Santo e exclamou em alta voz: Bendita és tu entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre. De onde me é dado que venha ter comigo a mãe do meu Senhor? Na verdade, logo que chegou aos meus ouvidos a voz da tua saudação, o menino exultou de alegria no meu seio. Bem-aventurada aquela que acreditou no cumprimento de tudo quanto lhe foi dito da parte do Senhor. Maria disse então: A minha alma glorifica o Senhor, e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador, porque pôs os olhos na humildade da sua serva. De hoje em diante me chamarão bem-aventurada todas as gerações. O Todo-Poderoso fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. A sua misericórdia se estende de geração em geração sobre aqueles que o temem. Manifestou o poder do seu braço e dispersou os soberbos. Derrubou os poderosos de seus tronos e exaltou os humildes. Aos famintos encheu de bens e aos ricos despediu de mãos vazias. Acolheu a Israel, seu servo, lembrado da sua misericórdia, como tinha prometido a nossos pais, a Abraão e à sua descendência para sempre. En aquellos días, María entró en casa de Zacarías y saludó a Isabel. En cuanto Isabel oyó el saludo de María, saltó la criatura en su vientre. Se llenó Isabel del Espíritu Santo y dijo a voz en grito: Bendita tú entre las mujeres y bendito el fruto de tu vientre. ¿Quién soy yo para que me visite la madre de mi Señor? En cuanto tu saludo llegó a mis oídos, la criatura saltó de alegría en mi vientre. Dichosa tú que has creído, porque lo que te ha dicho el Señor se cumplirá. Entered the house of Zechariah and greeted Elizabeth. When Elizabeth heard Mary's greeting, the infant leaped in her womb, and Elizabeth, filled with the Holy Spirit, cried out in a loud voice and said, Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb. And how does this happen to me, that the mother of my Lord should come to me? For at the moment the sound of your greeting reached my ears, the infant in my womb leaped for joy. Blessed are you who believe that what was spoken to you by the Lord would be fulfilled. W czasie Maria weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę.
wydała ona okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana. Verbum Domini. O Evangelho é levado agora em procissão ao Presidente, que o veja em sinal de veneração e com ele nos abençoa. Tanto quanto possível, podeis acomodar-vos para escutar a homilia. Fátima é a casa materna de misericórdia. O santuário remete-nos ao lugar santo, como sítio, espaço que com intensidade particular manifesta o sagrado. É lugar do outro possível, onde intervém o outro invisível. O santuário tem o rigor de ser resposta às contrariedades do quotidiano. Aparece como algo de novidade, oferecido a todos, aberto aos anseios de todos. O povo tem respeito profundo pelos santuários. Eles são património cultural e espiritual, a requerer sempre uma pastoral mais cuidada, direcionada para a escuta. O Santuário de Fátima é meta de muitos peregrinos que se sentem tocados no coração pela graça e pela misericórdia de Deus. Nesta Casa de Maria, a Igreja realiza uma pastoral bem cuidada, mediante a liturgia, principalmente a celebração da Eucaristia e da penitência, a pregação da Palavra de Deus, a piedade popular, a peregrinação, a escuta e o testemunho da caridade. Hoje estamos aqui a beber do Evangelho nas fontes de Fátima, e não apenas em sentido espiritual, mas também no dom da graça e da bênção desta chuva abundante. Caríssimos irmãos e irmãs, todos nós peregrinos, Dom José Ornelas, Dom António Marto, os presbíteros, diáconos, pessoas consagradas, todos vós provenientes de vários lugares do mundo e tantas pessoas que nos acompanham pelos meios de comunicação social, do modo especial os doentes, os presos, os que sofrem de tantas feridas no corpo, no espírito ou na mente. É bom recordar o que disse a Conferência Episcopal Portuguesa. A mensagem de Fátima inspira a Igreja a encontrar e a aprofundar os traços do seu rosto materno. De facto, no brilho da imensa multidão dos peregrinos que desejam beber do Evangelho nas fontes de Fátima,
e se confiam ao cuidado materno da Senhora do Rosário, a Igreja rejubila com o dom do acontecimento de Fátima no seu centenário, como sinal de esperança para o nosso tempo. Aqui somos convidados como os pastorinhos e, em particular, como São Francisco Marto, a deixar-nos surpreender com Deus. Gostei muito de ver a Nosso Senhor, mas gostei mais de ver naquelas onde nós estávamos bem. Misericordiosos como Maria. A esperançosa Jornada Mundial da Juventude, Lisboa 2023, é iluminada pelo Evangelho de Lucas, que acabamos de ouvir proclamar. Maria levantou-se e partiu apressadamente. A vida é peregrinação. Levantar-se, ir e voltar são verbos de movimento com determinação e sentido de missão. Há pressa no ar, estamos dispostos ao sim, fazer como a mãe. Assim cantamos no hino da JMJ, a Virgem Santa Maria, a jovem mãe de Nazaré, é a primeira peregrina cristã. A piedade mariana na Igreja não é velharia de antigamente, nem algo sem atualidade nesta Igreja do terceiro milénio. Deus veio ao mundo por Maria. A Igreja vê nela o seu modelo e protótipo. O povo santo de Deus volta os seus olhos para Maria, a Mãe de Misericórdia, e canta como ela, alegre e confiadamente. A sua misericórdia se estende de geração em geração sobre aqueles que o temem. A verdadeira e autêntica devoção Maria, seguidora alegre do Evangelho, na vida quotidiana e em nossa própria casa, onde Deus nos surpreende. Entre todas as criaturas, Maria é quem melhor encarna o Evangelho da Misericórdia e nos impele a uma cultura de misericórdia. Ao longo da história cristã, muitas orações a Maria imprimem a dimensão da misericórdia. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. Alma Redemptoris Mater, ó sempre Virgem Maria, tende misericórdia dos pecadores. Mãe da Misericórdia e Mãe da nossa fé, recordai-nos que quem crê nunca está sozinho. Como Maria, sabemos que a resposta do Evangelho é a misericórdia. E a misericórdia é o coração de Deus, lembra-o vivamente o Papa Francisco. Na verdade, como rezamos na liturgia, se é grande a vossa misericórdia para aqueles que pecam, maior é a vossa bondade para aqueles que vos servem fielmente. Experienciamos que o poder da oração é muito grande. Por oração entendo não aquela que está só na boca, mas aquela que brota do fundo do coração, afirmou São João Crisóstomo, bispo e doutor da Igreja, do qual hoje a liturgia faz memória. Ao peregrinarmos aqui a Fátima, nos 105 anos que distam da quinta aparição, será que se reforçam os valores fundamentais da família, da educação para a paz, da sobriedade, da comunidade e da ecologia integral? Somos chamados a ser testemunhas da misericórdia. No mundo em que, como escreveu
um dominicano, José Augusto Mourão, o milagre secularizou-se, as obras de misericórdia converteram-se em obras sociais, a Igreja é chamada a ser cada vez mais testemunha da misericórdia e da ternura no processo sinodal em que se encontra. Na mudança de época que vivemos, com todas as crises económicas, políticas, sociais, ecológicas e eclesiais, faz-nos bem peregrinar para ir ao encontro e à busca do essencial da vida. A devoção ao Imaculado Coração de Maria converge para o centro do mistério da redenção, ou seja, para o coração do Redentor morto na cruz, e aqui significado também no centro deste recinto pelo monumento ao Coração de Jesus e pelo altar, sinal permanente da presença de Cristo e agora ressuscitado entre nós. Neste mistério de graça e de misericórdia, a redenção é maior que o pecado do mundo, como foi repetidamente dito na mensagem de Fátima e rezado por Santa Jacinta Marto. Se eu pudesse meter no coração de toda a gente o lume que tenho cá dentro no peito, a queimar-me e a fazer-me gostar tanto do coração de Jesus e do coração de Maria. O coração de Maria, a mãe da sinodalidade, é tão grande que lhe sai do peito. Assim é a iconografia do Imaculado Coração de Maria em Fátima. A nossa mãe tem entranhas de amor e ternura que impele os seus filhos a ser como ela, a escutar o Espírito Santo e a escutarmo-nos uns aos outros. Alguns meses atrás, no final de uma celebração eucarística que constava também da bênção às grávidas, uma jovem que ia ser mãe pela segunda vez confidenciou-me com esta bela expressão: o coração saltou-me do peito. Sim, testemunhar o amor é amar com um coração limpo, com um coração que salta do peito, sempre ardente e iluminante. A misericórdia implica obras. A fé pede-nos que sejamos capazes de passar das obras de misericórdia à misericórdia das obras. Assim, somos chamados a perdoar a quem nos ofendeu e alcançar a paz para o coração, para desta forma sermos felizes. O peregrino é alguém que caminha e espera o encontro. Por sua vez, o encontro é a essência da fé no amor a Cristo. Por isso, também os caminhos de Fátima são apenas uma etapa no caminho da vida em Cristo.
Irmãs e irmãos caríssimos, dirijamos ao Pai do Céu a nossa oração humilde e confiante, rogando a intercessão da Virgem Santa Maria, Rainha e Mãe de Misericórdia. Ministros e fiéis de toda a Igreja, para que aprendam a perdoar-se mutuamente, como Cristo ensinou a Pedro, oremos. Por el Papa Francisco, para que el Espíritu Santo le sustente como señal luminosa de la misericordia de Dios, para la Iglesia y para el mundo, oremos. Per i governanti delle nazioni e per quanti hanno speciali incarichi di governo, perché si impegnino con misericordia per il bene di tutti gli esseri umani e tra tutti promuovono la solidarietà e la pace. Oremus. For the victims of the pandemic that afflicts the world, that the grace and mercy of God encourage them in hope and be their comfort in pain. Oremus. Pour ceux qui n'ont pas de travail, ceux qui sont exploités et ceux qui contractent des dettes difficiles à rembourser, pour qu'au nom de la solidarité et la justice, ils trouvent des solutions qui apportent la paix et le bien, oremos. Alle Menschen, die von Gier, Groll oder Wut geleitet, Gewalt und Tod verursachen, dass sie sich vom Bösen abwenden und durch das Licht der Barmherzigkeit Gottes zum Guten bekehren. Oremus. Za narody dotknięte wojną i za cały świat, wspólny nasz dom, poraniony wyzyskiem i zniszczeniem, aby Bóg dał całemu światu łaskę nawrócenia i pokoju, który odnawia życie. Oremus. Regina Sacratissimi Rosarii. Por todos nós, peregrinos de Fátima, para que, animados pelas palavras de Nossa Senhora, que aqui na cova da Iria pediu compassivamente pelos pecadores, permaneçamos firmes na esperança em Deus, que tem sobre todos nós desígnios de misericórdia.
Oremos. Regina Sacratissimi Rosarii, ora pro nobis. Senhor de infinita misericórdia, que na morte e ressurreição do vosso Filho nos mostrastes a medida do vosso perdão, reparai e alargai o nosso coração para vivermos na alegria do vosso amor sem medida. Por Jesus Cristo, nosso Senhor.
Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Recebei, Senhor, os dons do vosso povo e fazei que, venerando a Virgem Maria como Mãe de Misericórdia, sejamos misericordiosos para com os nossos irmãos, a fim de alcançarmos o vosso perdão. Por Cristo nosso Senhor. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, sursum corda. Animus ad hominum. Gracias agamus, Domino Deo nostro. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte e exaltar a vossa bondade ao celebrarmos a memória da Virgem Santa Maria. Ela é a Rainha Clemente, que experimentou de modo singular a vossa misericórdia. Acolhe a todos os que nela se refugiam e escuta os que a invocam nas suas tribulações. Ela é a Mãe de Misericórdia, sempre atenta às súplicas dos seus filhos para implorar indulgência e obter-lhes o perdão dos pecados. Ela é a dispenseira do amor divino, que intercede incessantemente por nós junto do vosso Filho, para que enriqueça com a sua graça a nossa pobreza e fortaleça com o seu poder a nossa fragilidade. Por ele, com a multidão dos anjos que adoram a vossa majestade e se alegram eternamente na vossa presença, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz.
Vere sanctus est Domine fons omnis sanctitatis, ec ergo dona quesimus spiritus tui rore sanctifica ut nobis corpus et sanguis fiant Domine nostri Iesu Christi. Qui cum passionem voluntari tradetur, accepit panem notres exagens fregite, dedit qui discipulis suies dicens, accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Simili modo postquam cenatus est, accipies et calicem, iterum gratias agens, dedit discipulis suis dicens, accipite et bibite ex eo omnes, hic est enim calix sanctinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Hoc facit in me commemoratione. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Memores igitur mortis et resurrectionem eius, tibi Domine panem vitae et calicem salutis offerimus. Gratias agentes quia nos dignus abuisti a starem coram te, et tibi ministrare, et supplices deprecamur, ut corporis et sanguinis Christi participes, a Spiritus Sancto congregemus in uno. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, nosso Bispo José, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, São Francisco e Santa Jacinta e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Per ipsum et cum ipso et in ipso est tibi Deo Patri omnipotenti in unitatem Spiritus
Sancti, omnis honor et gloria, per omnia saecula saeculorum. Aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Amen.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Communion shall be received in the hand only. La Santa Comunione sarà distribuita solo sulla mano. La Sagrada Comunione si distribuirà solamente in la mano. La Santa Comunione sarà distribuita solamente in la mano. Thank you.
Maria dirige-se apressadamente para as montanhas, levando no seu seio o seu filho Jesus. Ela é a mulher bendita, não só por ter sido escolhida, mas também por ela mesma ter escolhido aceitar a vontade de Deus. Também nós somos convidados a acolher Jesus nas nossas vidas. Ele é o alimento que sacia a nossa fome, que preenche o nosso coração, que inspira a nossa ação, que dá sentido à nossa missão. Somos sua presença no mundo em que vivemos, portadores da sua alegria, sinais da sua santidade. Que o acolhamos na nossa vida e que nos tornemos sacrários da sua habitação. Com alegria e gratidão, à imagem de Nossa Senhora, a mulher bendita entre todas as mulheres, cantemos-lhe de todo o coração.
Jesus vem habitar no nosso coração. Na Eucaristia, Ele deu-se a cada um de nós como alimento do caminho, saciou-nos das muitas fomes que marcam as nossas vidas e escolheu-nos como lugar da sua morada, como sacrários da sua presença no mundo em que vivemos. No coração de cada um de nós brota por isso um hino de louvor e de gratidão ao Senhor do Universo, pelas maravilhas que Ele realiza em nós, apesar do nosso pecado e da nossa fragilidade. Juntemos neste momento as nossas vozes, cantando Magnificat. A minha alma glorifica o Senhor, e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador. Oremos, Senhor, que nos alimentastes nesta mesa celeste, concedei-nos a graça de proclamar incessantemente, com a Virgem Santa Maria, a vossa misericórdia, e sentir a proteção daquela a quem chamamos Rainha Clementíssima para os pecadores e Mãe de Misericórdia para os pobres, por Cristo nosso Senhor. Amém. Jesus está no meio de nós. Aquilo que recebemos em comunhão está presente sobre o altar da Eucaristia como fonte inesgotável de eternidade que do coração de Deus corre para o coração da humanidade. Adoremos a Cristo Jesus, pão vivo, que continuamente desce do céu para saciar as nossas fomes, cantando a oração que o anjo ensinou aos pastorinhos aqui em Fátima. Meu Deus, eu creio, adoro, espero-vos e amo-vos. Thank you.
Meu irmão e minha irmã, que te encontras doente, aqui presente em assembleia, ao que nos acompanhas através dos meios de comunicação social e fazes a dolorosa experiência do sofrimento físico ou espiritual, tem coragem e esperança. Apesar da fragilidade, da dor e das diversas dificuldades da hora presente, tem confiança no Deus Trindade, que aqui em Fátima se manifestou através do materno e misericordioso coração imaculado de Maria. Levanta-te, és testemunha do que vistes. Foi esta a frase escolhida pelo santuário para inspirar este ano pastoral prestes a terminar. Levantar-nos é o grande desafio de toda a vida cristã, mas o imperativo levanta-te torna-se mais urgente quando nos sentimos pequeninos e frágeis. Assim, nas situações mais difíceis pelas quais tens de passar e que ameaçam fazer-te cair, duvidar ou porventura desistir, tem coragem. Considera-as como oportunidades para reconheceres como é imensa a misericórdia de Deus, que se revela em pequenos gestos de cuidado e na presença atenciosa de familiares, amigos e instituições. Estimado irmão e irmã doente, deixa que a palavra hoje proclamada ressoe em teu coração e te ilumine, console e conduça à docilidade do Espírito, a fim de que possas aceitar, viver e oferecer com humildade e confiança os teus próprios limites e os limites do teu sofrimento, pois este é o caminho para seres testemunha do que vistes e ouvistes. Testemunha do amor redentor de Jesus, que contemplamos na cruz. Testemunha que anuncia com a vida cheia de debilidade e fraqueza a grandeza e o poder de Deus. Testemunha de um Deus forte, mais forte do que a dor e o sofrimento. Os santos pastorinhos Francisco e Jacinta Marto e a serva de Deus irmã Lúcia foram verdadeiras testemunhas, porque souberam aceitar, viver e oferecer as suas vidas a Deus a partir dos pequenos sacrifícios diários, tanto nos momentos de alegria como nos momentos de tristeza. Falo tu também. Oferece a Deus a tua vida, pois Deus torna sagrado o teu sacrifício. Dentro de momentos vai receber a bênção do Santíssimo Sacramento. Nesse momento especial, acolhe-o no teu coração e deixa que ele transforme a fragilidade em consolação e esperança, para que sejas cada vez mais vida santa, verdadeiro adorador e reparador do coração imaculado de Maria, que aqui em Fátima se revelou como refúgio e caminho que nos conduz a Deus.
cada invocação respondemos juntos: Nós te adoramos, Senhor. Nós te adoramos, Senhor. Santíssima Eucaristia, nós te adoramos, Senhor. Dom inefável do Pai, nós te adoramos, Senhor. Sinal do amor supremo do Filho, nós te adoramos, Senhor. Prodígio de caridade do Espírito Santo, nós te adoramos, Senhor. Fruto bendito da Virgem Maria, nós te adoramos, Senhor. Sacramento do corpo e sangue do Salvador, nós te adoramos, Senhor. Adorando a Cristo presente no pão da Eucaristia sobre o altar, fiquemos uns instantes em profundo silêncio de adoração. Agora, vamos receber a bênção do Santíssimo Sacramento da Eucaristia. Quem puder, neste momento, deve ajoelhar-se ou então inclinar-se profundamente.
Oremos. Deus, qui nobis sub sacramento mirabile, passiones tuae memoriam reliquisti, tribue quesumus, ita nos corporis et sanguinis tuia sacra mysteria venerari, ut redentiones tuae fructum in nobis in uter sintiamus, qui vivis in regnas in saecula saeculorum. Digamos a uma só voz: bendito seja Deus, bendito seu santo nome, bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem, bendito o nome de Jesus, bendito o seu sacratíssimo coração, bendito o seu preciosíssimo sangue, bendito Jesus no santíssimo sacramento do altar, bendito o Espírito Santo Paráclito, bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita a sua gloriosa Assunção. Bendito o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito São José, seu castíssimo esposo. Bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. José Ornelas, bispo desta diocese de Leiria que nos acolhe, fará agora a bênção dos objetos religiosos que os peregrinos levam consigo. Depois irá dirigir uma saudação a todos nós, peregrinos deste santuário. Vou agora abençoar os objetos religiosos de todos os peregrinos. I'll now bless the religious objects of the pilgrims. Faccio ora la benedizione degli oggetti religiosi. Ora vanno a essere benedicidos los objetos religiosos que tengan ustedes. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Ich werde nun die religiösen Andenken segnen. Teras, Bogosławiem, po Bogosławiem, Devotionalia. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e de piedade,
se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. E agora, queria dizer uma palavra final de saudação a vós todos, peregrinos e peregrinas que viestes a este santuário, nesta penúltima celebração das aparições de Nossa Senhora aqui em Fátima. E a primeira palavra é para dar graças a Deus pelas celebrações deste 12 e 13 de setembro. E para agradecer, em seguida, ao Dom José Cordeiro, arcebispo de Braga, que a elas presidiu. Quero também, não só como irmão e amigo, mas também como bispo e membro da Conferência Episcopal, agradecer a Deus o ministério que ele realiza desde há uns meses nesta Diocese de Braga, e pedir para ele e para o seu povo que lhe está confiado a bênção do amor de Deus e o acompanhamento e o exemplo de Maria, Mãe do Senhor e Mãe da Igreja. Obrigado ao Dom António Marto, que é uma presença sempre querida, mas também preciosa, juntamente com o Dom Serafim, que também nos segue, porque são a memória desta Igreja, daqui de Leiria Fátima, que recebeu a bênção e o dom da vinda de Maria para o meio de nós, mas que também acolhe sempre com gratidão e procura oferecer este dom e criar condições para que este dom chegue a toda a nossa Igreja e ao mundo. Obrigado, depois, a todos os sacerdotes, diáconos, os coros, os ministros da Eucaristia, os acólitos e todos aqueles que no santuário ajudam a tornar presente este mistério da presença de Maria no meio de nós. Para nós, a chuva desta manhã foi, sem dúvida, uma dificuldade e um incómodo. Não é raro que nas peregrinações aconteçam estes fenómenos. Mas também, para nós, é bom, e nós sabemos aqui, no nosso país e aqui à volta, quanto esta chuva foi uma bênção. Uma bênção do céu. Uma bênção que Maria nos traz. E que nos recorda também as dificuldades que nós vivemos, com a seca que nos afligiu, com os fogos florestais que destruíram a natureza e causaram tantos problemas. Recordam-nos a fragilidade deste nosso planeta e o dever que temos e o compromisso que assumimos de cuidar desta terra que o Senhor nos deu, para que ela possa servir para nós todos, possa ser deixada às novas gerações como lugar da nossa casa comum e do lugar onde os bens desta terra possam ser distribuídos para a vida, a dignidade e o futuro de todos. Rezamos também e levamos connosco os problemas que tantas vezes trouxemos das nossas casas, das nossas vidas, daqueles que se encomendaram à nossa oração, mas também os problemas do mundo, que nos preocupam, a começar pelo problema da guerra e de todas as suas consequências, de morte, de destruição, de refugiados, não só na Ucrânia, que nos está particularmente bem presente, mas também em Moçambique, onde temos a lamentar, nesta semana que passou, a morte, o assassínio de uma irmã missionária, oriunda da Itália, e questo per tutti i pellegrini italiani. Voglio presentare anche questa mártir della missione, della solidarietà, della presenza
em mezzo a tutti quelli che hanno bisogno. La missionaria che Maria Colcopi assassinata in Mozambico. Il Signore gli dia la pace e gli dia la pace anche al popolo che ha cercato di servire. Temos também em especial carinho as crianças e os jovens que nesta semana estão a começar as suas aulas, começar um novo ano letivo. Não esqueçamos que Maria disse aos pastorinhos que deviam ir à escola. Isto não é um dever, é um privilégio que infelizmente muitas crianças no mundo não têm. Enquanto desejamos um bom ano e um bom estudo para todos, aqueles que estão aqui, aqueles que nos seguem, para todas as crianças e jovens para as nossas escolas e professores, para as nossas universidades, a bênção do Senhor e o exemplo de Maria e o carinho da nossa mãe que nos acompanha. I would like also to say a few words for the pilgrims of English-speaking countries to greet you and also to wish that this pilgrimage to Fatima may be for you a sign of the care of God for each one of you, for your families, for your countries, for the needs of the world. Mary came here for caring for very poor children, innocent children that had to suffer for a pandemic, for the war, and for all other consequences of this. She is leading us in the way of caring it for each other. Bring that home and pray for peace. Vorrei anche dire una parola ai pellegrini di lingua italiana che questo pellegrinaggio a Fatima vi rimanga nel cuore con la tenerezza di Maria Nostra Madre, con la forza del Signore Gesù, con lo spirito che è stato con Maria e che l'ha guidata a essere a partire, come abbiamo sentito oggi, a portare il Signore nel mondo. Oggi è anche l'impegno di pregare affinché la pace possa essere una realtà nel nostro mondo di oggi. E a tutti gli altri, delle altre lingue, per i fratelli e sorelle di lingua spagnola, vi desidero un buon ritorno a casa e che la tenerezza di Maria Nostra Madre vi accompagni sempre. E alla lingua francese, je voudrais aussi prier le Seigneur che vi accompagni e che Marie, notre mère et mère de l'Église, soit toujours de notre couple, soit d'aide et d'exemple dans le chemin de construire et bâtir l'Église dans ce monde, dans la solidarité, dans l'amour et dans la paix. E agora, em silêncio, ofereçamos o nosso coração ao Senhor, através de Maria, sua mãe, e exemplo do que ela faz, consagrando-lhe a nossa vida e depois cantando com o coro.
Amém.